Estamos aqui mais uma vez realizando mais um concerto dessa coluna de água, de calha da chuva pluvial, tá? Ela estava invertido o cano aqui, ó, e solto, então a gente conectou. Tá? Estamos aqui no condomínio, eu não me lembro o nome. Vitória Régia. Ana Régia. Vitória tá? Régia. Vitória Régia no condomínio, tá? Aqui, ó. Telefone para contato é 999-810147. Serviço Engenharia ou Inovação Engenharia. JP, parceria com a JP e com a empresa Rosa de Saron.